Samambaia havaiana. Essa espécie reage bem à adubação orgânica, borra de café, saquinhos usados de chá, casca de ovo triturada e outros adubos caseiros podem ser usados uma vez por semana, polvilhados no substrato e regados em seguida. Por ser uma planta que gosta de ambientes mais úmidos, você pode fazer regas frequentes na sua samambaia havaiana, um pouco de cada vez, inclusive borrifando suas folhas. Não precisa encher de água até escorrer por baixo do vaso. Regue em pouca quantidade, só que com mais frequência para que o substrato esteja sempre úmido. A samambaia havaiana não dá frutos nem flores. Então, a adubação vai ser para favorecer o crescimento de folhas saudáveis. Para isso, você pode escolher um adubo próprio para samambaias ou um NPK com maior proporção de nitrogênio. Antigamente eram cultivadas em xaxim, que retém mais a umidade e permitem que as raízes respirem melhor, porém devido à sua extinção algumas alternativas estão sendo estudadas em substituição a este substrato, como os vasos de fibra de coco, por exemplo. Pode ser utilizado 50% de fibra de coco, 25% de terra e 25% de areia grossa. Outra mistura de solo básica para o cultivo das samambaias é composta por uma parte de terra vegetal, uma parte de terra comum de jardim e uma parte de humus de minhoca. Samambaias também não gostam de alterações de lugar, pois elas acostumam-se à luminosidade, temperatura e umidade local, podendo definhar e até morrer caso sejam mudadas. A reprodução das samambaias através de esporos é possível, mas é um processo demorado e meticuloso. Mais fácil para nós, que não temos laboratório em casa, adquirirmos plantas já crescidas ou usar o método de divisão de touceira. Com bastante paciência, remova a planta do vaso e separe as touceiras, desembaraçando as folhas e evitando quebrar raízes. Nas plantas adultas, é comum encontrar rizomas, parecidas com raízes espessas e com uma leve penugem, não são taturanas. O rizoma é um caule modificado e bastante útil para a samambaia. A samambaia havaiana, por ser uma planta tropical, gosta de um clima mais úmido e com meia sombra. Ela não gosta de vento, então procure mantê-la protegida. Se quiser mantê-la ao sol, é melhor tentar fazer uma adaptação aos poucos, com um pouquinho de sol fraco a cada dia até ela se acostumar. Mas, de modo geral, essa planta prefere um ambiente com muita luz, mas sem sol direto nas suas folhas. Substrato. O substrato da samambaia pode ser bem leve. Uma boa mistura de substrato para plantar a sua samambaia havaiana é a seguinte: 1 medida de areia, 2 medidas de terra, 7 medidas de humus de minhoca, 1 colher de chá de carvão vegetal moído. Misture tudo em uma tigela, escolha um vaso com furo, coloque uma manta de drenagem, pode ser TNT ou esponjinha de louça cortada, e depois preencha com terra e coloque a muda. Faça uma rega e pronto. No caso da mini samambaia havaiana, esse é o seu nome popular, mas existem outros, que são mini havaiana, samambaia crespa ou samambaia havaiana. A mistura dos nomes se apresentando de formas diversas. Já o nome da sua espécie é Nephrolepis e ela faz parte da família das Davaliaceae. Samambaia havaiana é tóxica para gatos. As samambaia havaianas são geralmente seguras para crescer em uma casa com gatos. Isso não significa que seja bom para o seu gato comê-los. Significa simplesmente que eles não são considerados tóxicos e não são susceptíveis de causar danos permanentes ou graves se o seu amigo felino os mordiscar. Várias samambaias apresentam delicadas folhas que ficam amareladas quando a umidade diminui. A nebulização nem sempre é eficaz. Ao invés disso, coloque a samambaia de vaso em um prato com pedrinhas ou cascalho. Encha o prato com água para criar um ambiente úmido, sem a necessidade de um solo molhado. As samambaias são adaptadas para sobreviverem em áreas levemente iluminadas. A iluminação direta queima as plantas, tornando a planta amarelada. Certifique-se de que a planta recebe luz solar filtrada ou indiretamente. Colocar a samambaia próxima a uma janela com incidência moderada de sol é o ideal. O ângulo de incidência dos raios solares varia com o tempo,
e a planta pode receber iluminação direta ou até mesmo a luz forte refletida enquanto o sol se desloca. Samambaia havaiana secando. Caso sua mini samambaia esteja secando ou morrendo, algumas condições de temperatura e pressão devem ser verificadas. É importante que ela não esteja tomando sol direto, pois esta radiação excessiva provoca queimaduras nas folhas. Obrigado por assistir esse vídeo. Deixe seu like. Se inscreva no canal. Ative o sino de notificações para receber novas postagens. Até o próximo vídeo.